Olá, bom dia. A segunda edição do Boletim Tempo já está no ar. E o julgamento da socialite Marceline Schuma começou agora há pouco, mas sem a presença de todos os envolvidos no caso. A expectativa é em torno da defesa, que tenta desqualificar o crime de tentativa de homicídio. Os detalhes sobre este assunto com a repórter Marquise Pereira. Pois é, o julgamento foi retomado hoje pela manhã. A defesa insiste na estratégia de desqualificar a tentativa de homicídio e caracterizar tudo como uma tentativa de susto, né? Lesão corporal, como explicou os advogados. Ontem foi muito positivo, né? O momento da confissão de todos os réus, né? E o que nós esperamos para hoje é que tenham os debates, né? Esperamos um julgamento justo pelo Conselho de Sentença e estamos confiantes. Tudo aquilo que foi dito, que foi feito durante todo o processo, desde 2014, não é verdade. Toda aquela história que foi contada, tanto na polícia como em juízo, não é verdade. A história verdadeira foi o que a Marcelo contou ontem, que ela não tinha intenção de matar, que realmente ela tinha um envolvimento com o seu Marcos há 9 anos, e isso não foi contado na fase policial. Mas a promotoria entende que não foi um susto e uma lesão corporal, e sim tentativa de homicídio. Qualquer pessoa sabe que susto não se realiza mediante disparo de arma de fogo contra a cabeça de alguém. Isso não é susto. Quem brinca de susto sabe que susto não é isso. Ou seja, é mais uma mentira que a defesa vem tentar colocar para a justiça. Se o júri entender que houve só lesão, vai estar desclassificado a infração de tentativa de homicídio para lesão corporal, entendeu? Se o júri entender que houve a tentativa, eles estão condenados por tentativa de homicídio. Marquinhos Pereira para o Boletim Tempo. O Sinetran apresentou essa quarta um plano para o transporte coletivo. Entre as propostas estão o aumento dos pontos de venda do Passa Fácil e um aplicativo que vai indicar o horário do ônibus. Mas enquanto isso não entra em vigor, o impasse no reajuste da tarifa continua e o preço da passagem pode subir ainda este mês. Para cada ônibus que não passa, muitas reclamações. Super lotado e sem condições, tudo ônibus muito velho. Não tem condições. Os ônibus, é como a gente vê, que passa mais de hora para a gente esperar e custa e aquela sufoco mesmo. Quando é na hora de sair do trabalho para casa, é aquele outro sufoco muito ruim. 1.500 ônibus rodam por dia aqui na capital, que atendem 900 mil usuários do transporte coletivo. Muitos insatisfeitos com o serviço. Olha, nós viemos do Rio para resolver nosso problema aí. Até agora, estou esperando 125, até agora não apareceu, né? Segundo o Sinetran, o custo para manter o transporte é de mais de 61 milhões de reais por mês. E as empresas querem imediatamente aumentar o valor da passagem, que hoje é de R$ 3. A justificativa é de que o sistema pode quebrar. A população considera o transporte coletivo aqui de Manaus caro e precário. E para o Sinetran, o sistema pode ficar ainda pior caso o valor da passagem não seja reajustado ainda este mês para R$ 3,55. A dificuldade de se operar na forma contratual, com ônibus com a idade contratualmente prevista, com a regularidade contratualmente prevista, né? Com a manutenção prevista, ou seja, nós teremos que tirar carro da rua para fazer manutenção e talvez não volte a tempo. Então, são dificuldades que vão ocorrendo com a deterioração do sistema por ausência de fundos para cobrir todos os custos. Até o fim deste mês, o Tribunal de Justiça do Amazonas deve decidir pelo aumento ou não da passagem. E caso o reajuste seja aprovado, o valor de R$ 3,55 deve ser cobrado ainda este mês. Nós teremos então que cumprir a decisão por força da ordem democrática, do Estado Democrático de Direito, se cumpre as decisões judiciais, evidentemente, não é? Agora, repito, se o preço ao consumidor pode ser diferente, à medida que a prefeitura pode estabelecer um subsídio de um outro valor, como é hoje. Sinetran apresentou um projeto para melhorar o transporte público aqui de Manaus. Entre eles está o aplicativo, que permitirá aos usuários saber informações e o tempo estimado de cada linha. Eles também querem aumentar de 19 para 500 o número de pontos de vendas de crédito Passa Fácil. As empresas precisam estar equacionadas financeiramente e ter também uma segurança jurídica para se investir, como qualquer outra empresa.
Se a empresa não tem segurança jurídica e também não tem caixa para investir, é impossível ela que faça esses investimentos. 36 órgãos trabalham para a segurança do revezamento da tocha olímpica. O símbolo dos jogos desembarca aqui na capital no dia 19 e vai passar também por municípios da região metropolitana. O trabalho de monitoramento para o símbolo olímpico no Amazonas vai ser intenso. A cada um quilômetro da rota da tocha, vai ter uma câmera de segurança. Os organizadores dizem que aqui na região norte já está tudo preparado. Estamos com o nosso plano geral integrado das ações de segurança pronto para a operação revezamento da tocha, que terá o sistema integrado de comando e controle ativado a partir do dia 14 de junho. Daqui para frente nós vamos apenas atualizar os dados. A tocha vai sair do aeroporto Eduardo Gomes e vai passar pelas principais avenidas da capital. E em tempo real, os órgãos vão poder acompanhar a rota pela internet. E no momento em que a tocha for para os outros municípios, as rodovias também vão receber segurança. A PRF vai estar integrada com outros órgãos na operação, na missão de fazer a escolta desse comboio com a chama olímpica até o município de Presidente Figueiredo, né? E dentro da cidade de Manaus também, num primeiro momento, vai ser realizado um acompanhamento em escolta pela PRF. E o diferencial do Amazonas é que no Rio Negro os trabalhos também vão ser intensificados. Bem como nas rotas fluviais também, que vai haver um dia de operações especiais, a qual a Delegacia Fluvial vai estar presente juntamente com o Grupo Fera, né? Bem como em toda a rota protocolar, como eu disse, também as delegacias da área vão estar acionadas e reforçadas com mais servidores para atender as situações específicas que possam ocorrer. A tocha olímpica chega a Manaus no dia 19 de junho. No dia 20, vai para os municípios de Iranduba e Presidente Figueiredo. E no dia 21, volta para Manaus para daqui seguir para outros estados. E na noite dessa quarta, alunos de uma faculdade aqui da capital fizeram uma doação de livros de trânsito. O projeto visa incentivar a leitura e, claro, conscientizar os motoristas. Livro de rua. Esse é o projeto dos alunos e professores desta faculdade no Adrianópolis, zona Centro-Sul, que visa conhecimento e estímulo à leitura. Nós somos o terceiro e o quarto período de publicidade e jornalismo, né? Então, foi duas semanas muito intensas de trabalho, procuramos bastante livros, nós doamos como aluno. Eles conseguiram montar 200 kits com livros, marcadores, cartões postais, tudo voltado para o hábito da leitura. Os próprios alunos fizeram a arrecadação dos materiais. Todos nós coubemos de ter a responsabilidade de trazer dois livros, cada um. E acabou que teve gente que trouxe mais porque quis doar, porque gosta de compartilhar. Então, todos nós estamos baseados nessa ideia de compartilhar conhecimento, de compartilhar novidades, compartilhar tudo o que é bom, né? E o povo, ele perece por falta de conhecimento. Enquanto não temos conhecimento, a gente acaba ficando meio longe do nosso mundo, então isso é uma iniciativa muito boa para as pessoas conhecerem mais, terem um pouco mais de conhecimento. Segundo estudos do Instituto do Prolivro, eles revelam que o hábito da leitura do brasileiro se intensificou nos últimos 4 anos. Atualmente, o Brasil é constituído por 56% de leitores, ou seja, 104,7 milhões de pessoas, um crescimento de 6%. Em relação à apuração da pesquisa de 2011, ano que existiam 50%. Esta professora foi a idealizadora do projeto da distribuição dos livros. Tudo acontece, né, de uma grande reflexão. Sem dúvida, uma disciplina na qual eu incentivo a pesquisa, o conhecimento, a leitura. E aí, daí, dessa ideia, eu apresentei aos alunos esse desafio de compartilhar o conhecimento. Eles apoiaram e nós nos engajamos, né, nessa iniciativa que tem a primeira edição de livros de rua. Os motoristas que trafegavam pelas avenidas Mauro Ipiranga com a Salvador receberam os kits e elogiaram a ação. É um incentivo muito bom, né? A pessoa ler, a ter, como se diz, um certo conhecimento novo, né? É muito bom, muito interessante. É interessante, né, para a nossa educação, né, hoje em dia, né? É muito importante. É isso, cara, é para frente, entendeu? Adiante. A segunda edição do Boletim Tempo Manhã termina aqui.
Eu espero você amanhã.